Agora, Eu nunca esqueço que ele e Pega. a Tatiana quase mataram. pega a peste. Não vai querer aguinha, não? Quando seus filhos estiver aprontando, aí você faz igual eu faço com o meu, ó. Ele morre de medo de ventilador. Olha só. Olha lá. Olha. Só ele ver. Quer ver? Tu ajuda, né, Fátima? Tu ajuda, né, caramba? Tu ajuda. Pega essa lâmpada não escorrega. Liga o ventilador. Liga. Não, deixa eu matar ele no coração. Não. Tem medo? Pronto. Tu tem medo de ventilador? E todo mundo morre de calor por causa de você. Todo mundo morre, não tem problema não. Eu não tenho problema. Tá bom.